Aí, tá fazendo fumaça. Esquentou um pouco aqui a cozinha assim. Mas é fumaça, né? Mas a fumaça sobe aqui na chaminé. Aí, tivemos uma ideia aqui de fazer uma lareirinha a pellets, que são esses pedacinhos de madeira comprimida, para esquentar um pouco a casa que está frio. E temos também madeira grande, né? Mas estamos fazendo essa tentativa aí, que esse pellets aí é para lareira ou salamandra, que é aquela lareirinha de metal pequena. Vamos ver se vai dar certo. Aí, lareirinha aqui improvisada na churrasqueira. Aí nós compramos aqui um saco de 15 quilos de pellets, pagamos aproximadamente 9 euros. Temos aqui os apetrechos, depois a gente vai pôr lenha. A gente está usando esse pellets aí porque a gente achou que de repente pode ser mais prático. Estamos fazendo um teste. Não sei se alguém vai ter essa ideia, mas tá aí, na nossa lareira. Aí, ó, bastante fumaça. Faz bastante fumaça. Mas vamos ver, estamos aprendendo. Aí, hoje acendemos nossa lareira. Aqui já está ficando quentinho. Vamos ver aí hoje como é que vai ser. Aí a lareira tá bonita, tá esquentando bem. E pelo menos não tá fazendo aquela fumaceira do pellets. Eu acho que aquele pellets deve servir talvez só para salamandra, que tem uma portinha fechada. Ele esquentou, mas a lareira tá bonita e tá esquentando bem, pelo menos não faz aquela fumaceira. Tá muito bom. Agora só falta o vinho. Mesa pronta, vinho e a pizza tá quase pronta. E olha como está aqui nossa lareira. Já tá aqui quase acabando o fogo, mas tá bem quentinho. Tá bem gostoso aqui. Vamos lá, vamos aí pro nosso vinho e pizza. Nossa pizza deliciosa de atum e bacon. Vamos comer com o nosso vinho. E aí? Nosso vinho, nossa pizza. Isso aí. Faz um brinde aí. Então vamos lá, gente. Vamos comer. Está com a cara boa.